Ok, agora foi. Agora está verdinho. Obrigada. Porque a graça de Deus se manifestou, salvadora a todos os homens. Lindos, queridos, vocês estão aqui por causa da graça e da compaixão do Senhor. Que bom, não é? Pedir que todos os amigos, irmãos que estão aqui conosco, vamos compartilhar dessa graça, né? Compartilhando a graça do Senhor, adorando ao nosso Deus e essa maravilhosa graça que inunda nossas vidas de bênção. Se você sabe contralto, sabe tenor, sabe baixo, canta junto. Vamos louvar o Senhor juntos. Maravilhosa graça, graça de Deus sem par. Como poder cantá-la, como hei de começar? Ela me dá certeza e vivo com firmeza pela maravilhosa graça de Jesus. Graça, que maravilhosa graça, é imensurável e sem fim. É maravilhosa, é tão grandiosa, é suficiente para mim. É maior que a minha iniquidade, é revelação do amor do Pai. O nome de Jesus engrandece e a Deus louva. Maravilhosa graça, trazida perenal, por Cristo perdoado, vou à mansão real. Hoje eu sou faço do céu bem perto, pois a maravilhosa graça de Jesus. Graça, que maravilhosa graça, é imensurável e sem fim. É maravilhosa, é tão grandiosa, é suficiente para mim. É maior que a minha iniquidade, é revelação do amor do Pai. O nome de Jesus é engrandece e a Deus louva. Maravilhosa graça, que as bênçãos traz, por ela Deus transforma na vida eterna e paz. Sendo por Cristo salvo, faço do céu meu alvo pela maravilhosa graça de Jesus. Graça, que maravilhosa graça, é imensurável e sem fim. É maravilhosa, é tão grandiosa, é suficiente para mim. É maior que a minha iniquidade, é revelação do amor do Pai. O nome de Jesus é grande. Maravilhosa graça do nosso Deus. Leitura bíblica diz assim, nós vamos começar juntos. Porque o Senhor Deus
é um sol e escudo. O Senhor dará graça e glória, não retirará bem algum aos que andam na retidão. Portanto, você, meu filho, fortifique-se na graça que há em Cristo Jesus. Pois o Senhor, o seu Deus, é Deus misericordioso. Ele não os abandonará, nem os destruirá, nem se esquecerá da aliança que com juramento fez com os seus antepassados. Ele te declarou, ó homem, o que é bom. E o que é que o Senhor pede de ti, senão que pratiques a justiça, ames a misericórdia e andes humildemente com o teu Deus. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Sede misericordiosos, assim como vosso Pai é misericordioso, porque as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã. É o que nós vamos cantar nesse momento. Bom é o Senhor pros que esperam nele. Bom é aguardar a sua salvação. Suas misericórdias são que me sustentam. Elas se renovam todas as... Bom é o Senhor. Bom é o Senhor pros que esperam nele. Bom é a sua salvação. Suas misericórdias são que me sustentam. Elas se renovam todas as manhãs. As misericórdias do Senhor se renovam sobre mim. As misericórdias do Senhor se renovam, não tem fim. As misericórdias do Senhor se renovam sobre mim. As misericórdias do Senhor se renovam, não tem fim. A minha porção é o Senhor, portanto nele esperarei. Grande é a sua misericórdia. As misericórdias do Senhor se renovam sobre mim. As misericórdias do Senhor se renovam, não tem fim. As misericórdias do Senhor se renovam sobre mim. As misericórdias do Senhor se renovam, não tem fim. Bom cantar sobre isso, não é? Hoje o culto é sobre isso. Misericórdia, não é, professora Marli? Compaixão e misericórdia, né, do Senhor. Eu vou convidar para vir à frente o pastor Milton Montes, que está representando a Junta de Missões Nacionais, para orar aqui. Obrigado, meus irmãos. É uma grande alegria poder representar Missões Nacionais num evento tão importante para a denominação, para o nosso Brasil. É muito bom ver mais uma turma de educadoras, missiólogas, mais uma turma do CIEM se formando. Nós alegramos muito, muito com isso, com essa solenidade, com essa oportunidade. Particularmente como Missões Nacionais e particularmente como gerente da área de comunicação, me alegro pela vida da Fernanda, que é nossa colaboradora lá na sede de Missões Nacionais, e nos alegramos muito por essa conquista na sua vida. Parabéns, Deus te use. Nós sempre dizemos que quem trabalha na sede também é missionário, e é bom ver uma das meninas que está lá estudando missões, se formando em missões. Deus abençoe, professora Marli, Deus continue abençoando a União Feminina. Vamos orar. Deus, nós nos alegramos pela tua misericórdia
em não nos dar aquilo que merecíamos. O castigo pelos nossos pecados, o estarmos separados da Tua presença, porque o Senhor é santo e nós não. Nós nos alegramos, Pai, pela Tua graça em nos dar aquilo que não merecíamos. O Teu amor, a comunhão contigo, a presença do Teu Santo Espírito. Nós te agradecemos, Pai, por mais esta conquista na vida da União Feminina, na vida do CIEM. E nós te entregamos a alegria do nosso coração, a satisfação de poder fazer parte de tudo aquilo que o Senhor está fazendo no mundo. Nós nos alegramos e te adoramos nesta manhã, pedindo que toda esta solenidade transcorra para o teu louvor, para a tua glória, no nome de Jesus. Amém. Amém. Podem se assentar. Compartilhamos a misericórdia do Senhor, proclamando. Em Tito, capítulo 3, versículo 5, diz o seguinte: não por causa dos atos de justiça por nós praticados, mas devido à sua misericórdia, Ele nos salvou pelo lavar regenerador e renovador do Espírito Santo. Queridos formandos, a gente já vai falando alunos, né? Mas queridos formandos, enquanto presidente do Conselho do Centro Integrado de Educação e Missões, privilégio que o Senhor me concedeu de, junto com vocês, marcarmos o antes e o depois da história do Centro Integrado de Educação e Missões nesse tempo de pandemia. Vocês chegaram e a pandemia chegou junto. E vocês foram colocados num outro nível de aprendizagem. E estão aqui porque são vitoriosos em Cristo Jesus. 99 anos desta casa, ano que vem, celebramos o centenário. Percebem como a turma de vocês é um marco extremamente relevante na história desta instituição? Então, com grande alegria, eu declaro formalmente em assembleia solene esse culto de gratidão ao nosso Deus pela vitória que Ele lhes concede. Deus os abençoe e celebremos juntos, porque a história de cada aluno, a história de cada um de vocês tem um marco especial neste dia. Graça e paz, bom dia, sejam bem-vindos. A gente está tão acostumado que... Segura aqui. Eu já chego em casa, às vezes eu fico de máscara, depois só falta a gente entrar para tomar banho de máscara. Mas nós estamos aqui felizes por mais essa vitória que o Senhor tem nos dado. E se a gente voltar e colocar nome, né, nas turmas, como foi na minha época aqui, a gente pode dar um nome para essa turma, a turma da vitória, né? Porque foi uma turma resistente. Declaro aberta a sessão solene de conclusão de curso referente no ano de 2021 do Centro Integrado de Educação e Missões. Mesmo nesse ano tão diferente, nós, como casa de preparo, cumprimos nosso papel e tivemos ao todo 56 alunos concluindo o curso por meio de nossa plataforma de ensino à distância. Nesta manhã, estamos com um grupo de 9 vocacionados que estão concluindo sua formação. Temos alunos de especialização em formação missionária e formação ministerial em educação cristã,
louvamos a Deus pela vida de cada um. Esses vocacionados estiveram conosco por algum tempo para que eles fossem aperfeiçoados na tarefa de compartilhar o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Os anos ou os meses de preparo no CIEM representam para cada um tempo de capacitação, de aperfeiçoamento, de transformação e até de restauração. A tarefa de prepará-los é nossa, mas é Deus quem chama e capacita. Estes fazem parte dos que, através dos séculos, têm sido chamados por Ele para fazerem diferença no mundo, vivendo como servos de Cristo, afirmando como o apóstolo Paulo em Gálatas 2:20. Vamos falar? Já estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a na fé no Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. Este é o padrão do CIEM e é também a nossa divisa. Prezados formandos, nós que participamos da sua formação, continuaremos intercedendo para que vocês continuem fiéis a este compromisso firmado com o Senhor. Este é o momento em que os devolvemos para as igrejas que os enviaram para nós, certos de que vocês cumprirão o propósito para o qual Deus lhes chamou. Mas eu quero agradecer, quero aproveitar nesta manhã também e agradecer a Deus em primeiro lugar, que tem nos orientado e nos sustentado todos os dias. As misericórdias dele se renovam todas as manhãs. Quero agradecer a União Feminina Missionária Batista do Brasil, essa que também represento, pela extraordinária visão que teve, criando e mantendo fielmente até hoje esta instituição há 99 anos, porque 2022 é o ano do nosso centenário. Nós já estamos celebrando e vamos continuar em 2022. Quero agradecer às instituições conveniadas que contribuíram para o aperfeiçoamento do ministério de cada um. Quero agradecer às lideranças denominacionais aqui presentes ou representadas pelo apoio demonstrado à nossa instituição. Muito obrigada, Missões Nacionais, Missões Mundiais, Convenção Batista Carioca, na pessoa do pastor Newton, que está aqui, que também é professor desta casa. As lideranças denominacionais, a todos nós somos gratos. As igrejas que recomendaram os alunos e os ajudaram no sustento financeiro, espiritual e emocional. As igrejas que receberam os nossos alunos para que realizassem seus estágios, dando amor, apoio e oportunidade para o desenvolvimento e aperfeiçoamento de cada um. E vale a gente destacar aqui a PIB do Andaraí, que eu sempre perguntava para os alunos assim, por que que todo mundo quer ir para aquela igreja? Só pode me dizer, pastor? Porque eles todos querem ir para a PIB do Andaraí. Muito obrigada, pastor. Significa que o senhor tem acolhido bem e eu quero publicamente aqui agradecer, não só a Batista da Liberdade, eu não posso falar muitos nomes, né? Vou falar a Igreja Batista da Liberdade, que é minha ex-igreja, o pastor Fernando está aqui, mas todos vocês que receberam nossos alunos, todos vocês que apoiaram, muito obrigada, porque isto tem um peso fundamental na vida e no preparo do vocacionado. A nossa instituição não permite que o nosso aluno fique fora de uma igreja exercendo o ministério para o qual ele foi chamado. Muito obrigada, de todo o nosso coração, nós queremos registrar. Aos pais e familiares, vocês que estão aqui, que acreditaram, que investiram na vida dos seus filhos, muito obrigada.
a todos os irmãos e amigos que nos prestigiam e nos assistindo agora por meio das nossas redes sociais. A você que nesse momento celebra conosco esse dia tão especial, mesmo que à distância, assim nós estamos conectados. A todos, muito obrigada. Abro um parêntese agora para fazer uma gratidão muito especial a uma pessoa que esteve conosco aqui por 8 anos, mas que cumpriu um ciclo e está nos deixando, mas continua conosco, nos apoiando. Quero convidar aqui a professora Sarita para vir aqui. Muito obrigada pelo seu apoio, por sua dedicação. Você foi 100% entregue a esta instituição. Os tempos mudaram, mudanças precisam ser feitas, e quem está na gestão não faz isso com muita alegria, mas precisa fazer. E é injusto, porque às vezes as pessoas não entendem o que precisa ser feito. Mas Sarita foi uma coisa que Deus conduziu, Deus já deu para ela, porque Deus é assim. Ele cuida da gente, Ele cuida muito das nossas coisas. E eu louvo a Deus por sua vida, pela sua dedicação, pela sua garra, que você não desistiu. Você continuou, mesmo não sendo mais funcionária da casa, ela continuou se dedicando em atender a essa turma que está se formando agora. E eu sei que eles têm uma gratidão muito grande por ela. E a União Feminina Missionária Batista do Brasil, o CIEM, agradece muito o seu trabalho. E a gente quer prestar uma homenagem para você. Pode ir até ali. Você quer dar uma palavra? É gratidão. De fato, não tem outra palavra. Dedicação a gente precisa ter. Quando o Senhor chama, a gente não pode medir esforços. Não podemos medir esforços. Não tem limite. O nosso Deus nos chama para nos dar algo grande demais, que é uma missão muito preciosa. E que assim vocês sigam. É um prazer para mim, tá? Eu estou realmente fechando um ciclo junto com vocês. E eu não poderia não estar aqui nessa manhã, junto com vocês, finalizando esse processo. Foi muito bom. Amo todos vocês. Foi bom cada momento que tivemos juntos, e foram muitos. E aprendi muito com essa última turma, que começou presencial 2 semanas e terminou online. Nossa, quantas coisas aprendemos nesse tempo, né? Obrigada, tá? Por me ensinarem muitas coisas também. Obrigada. Obrigada, Marli. Obrigada, União Feminina. Professores, que caminhamos tantos anos juntos aí. Como foi precioso. Pastora Odimar, eu acho que você precisa estar aqui na frente, no lugar dos professores, está lá atrás. Deus abençoe vocês, queridos. Obrigada. Obrigada, Sarita. E eu gostaria que ainda todos os professores que estão aqui presentes se colocassem de pé nesse momento. Nós temos o pastor Odimar lá atrás, pastor Rodrigo, professora Ellen, professora Lúcia Margarida. Se eu não falei o nome, porque de máscara é difícil para eu reconhecer, tá, gente? Então, à distância. Mas tem mais algum professor nosso aqui presente, aqueles que estão nos acompanhando. Vilmara está aqui conosco, que também é da União Feminina. Nós temos os professores que estão nos acompanhando agora. Quero dizer para vocês, queridos professores, muito obrigada. Vocês nos abençoaram e abençoaram a vida dos nossos alunos. Nós somos gratos. Obrigada a todos vocês. Podem sentar. Mas vamos dar continuidade, assim, à nossa celebração. Estava dizendo para a turma, isso aqui é um culto de celebração. Vamos continuar celebrando ao nosso Deus. E a turma escolheu uma oradora para estar representando, falando em nome da turma nesta manhã. E nós convidamos a aluna Luciana Cristina dos Santos Claudino. Aplausos.
uma grande responsabilidade estar aqui. Digníssima diretora executiva da União Feminina Missionária do Brasil e do Centro Integrado de Educação e Missões, professora Marli de Fátima Pereira da Silva Gonçalves. Digníssima presidente do Conselho Administrativo do Centro Integrado de Educação e Missões, professora Márcia Fernandes Copaniski. Ilustríssimo paraninfo da turma 2021, professor Carlos André Mariano. Ilustríssima coordenadora de cursos, professora Sarita Rodrigues Gonçalves. Ilustríssimos professores homenageados, professor Carlos André Mariano, professora Helen, professora Sarita. Ilustríssima professora Gilza. Ilustríssimos professores do curso de Educação Cristã e Missões, funcionários e funcionárias do CIEM, familiares, amigos, igrejas aqui representadas, pastores e todos os que nos assistem pelas redes sociais. Ilustríssimos formandos 2021, bom dia! Primeiramente, eu agradeço a Deus pelo privilégio que me foi dado e coragem que nos foi dado para chegarmos até aqui. Eu agradeço aos meus colegas pela confiança depositada a mim para me escolher para representá-los. Em nome dos formandos 2021, eu agradeço a vocês. Obrigada. Hoje concluímos mais uma etapa da nossa trajetória profissional e educacional. E, sem dúvidas, nossas vidas não são mais as mesmas. Nossas histórias não são mais as mesmas. E nós sabemos e temos a certeza que etapas vitoriosas estão por vir. Chegamos a esta casa para a nossa primeira aula no dia 2 de março de 2020, vocês lembram? Ficamos aguardando ali na recepção, olhando um para os outros, um pouco desconfiados, tentando através do olhar entender como seriam aqueles tempos, se nos daríamos bem, se seríamos uma turma grandiosa, mas no primeiro contato não conseguimos descobrir. Recebemos um caloroso sejam bem-vindos de toda a equipe pedagógica. E assim começamos as nossas rotinas de aula. Professores apresentando-se, apresentando-nos os seus currículos de disciplinas, salas de aulas amplas, cultos presenciais nesta capela, momentos de confraternização com um gostoso bolo de churros. Ali, ó, ali atrás, com um gostoso bolo de churros. Tudo parecia tão perfeito, mas de repente tudo mudou. Dia 16 de março, somos comunicados que não teríamos mais aulas presenciais. Nada estava muito claro nos primeiros momentos. Acreditava-se que seria um tempo rápido. Talvez ficássemos no máximo distantes 15 dias deste lugar. Mas estes 15 dias transformaram-se em 25 dias, em 30 dias, em 120 dias, em 250 dias, em 360 dias e muito mais. E perpetuou-se assustadoramente por todo o nosso período de formação ministerial em educação cristã. No princípio foi divertido. Artistas na turma foram descobertos. Leonardo da Vinci mandando várias imagens dos nossos amados professores. E os professores perguntavam, por que vocês estão sorrindo? E nós falávamos, gostamos dessa parte. Mas não era uma mentira, de fato, gostamos muito daquilo que eles estavam nos falando. No início foi divertido, mas o tempo passou. Foi passando e o que antes era uma incrível novidade tornou-se cansativo, estressante
e até desanimador. Muitos pensaram em desistir. Infelizmente, alguns desistiram. Mas para aqueles que se mantiveram firmes no propósito do seu chamado, foi-nos possível experimentar diariamente o cumprimento da palavra de Deus, por meio da sua palavra que nos diz, não te mandei eu? Esforça-te, tem bom ânimo, não pasmes, não te espantes. Eu, o Senhor, sou com vocês, por onde quer que vocês forem. E novamente ele nos aviva por sua palavra através de Hebreus 10:39, que diz, vocês não são como aqueles que retrocedem, mas vocês são aqueles que são salvos, creem e se mantêm firmes. No momento em que pensamos em desistir, foi-nos falado através da graça de Deus, como Mardoqueu falou a Esther, você foi feita para um tempo tal como este. Somos educadores cristãos para um tempo tal como este. E como dizia, e como diz um grande pedagogo, como pode um educador ser um educador real sem conhecer a realidade dos seus alunos? Como seríamos capazes de ministrarmos vida por meio da palavra de Deus, sem entendermos aquilo que eles iriam viver? Nós vivemos aquilo que todos viveram. E o Senhor nos forjou para um tempo tal como este. Hoje, dia 4 de dezembro de 2021, fica marcado em nossas memórias como um dia muito especial. Um dia onde vencemos pela perseverança que o Senhor nos deu. Vencemos pela ministração maravilhosa dos nossos professores, que à luz de Deus, de maneira exaustiva, nos traziam o conhecimento, que não é um conhecimento apenas momentâneo, mas um conhecimento que vem para a eternidade. A nossa palavra para os nossos professores é muito obrigada. Obrigada porque vocês nos ensinaram a servir e a amar ao Senhor acima de todas as coisas. Por fim, meus queridos colegas, deixo o convite à reflexão do nosso papel, o papel de educadores cristãos. A sede do conhecimento de Deus neste mundo. E a nós, hoje, foi imputada essa responsabilidade de suprirmos essa sede por meio da palavra de Deus. Encerro este discurso deixando a todos um dos valiosos trechos da Bíblia, no livro de Números 6, versos 24, 25 e 26, que nos diz, o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre nós e tenha misericórdia de nós. Que o Senhor sobre nós levante o seu rosto e nos dê a paz. Louvamos a Deus por Ele nos confiar este ministério. Louvamos a casa por nos proporcionar este conhecimento. Louvamos aos nossos familiares por nos apoiarem. E louvamos, acima de tudo, ao nosso Deus, porque é para Ele e a Ele toda honra, toda glória, todo louvor. Senhor, muito obrigada. Que Deus nos abençoe. Estimados e admirados mestres,
Hoje é um dia muito especial em nossas vidas. E nós queremos compartilhar e dedicar esse momento a vocês, que com tanta paciência e sabedoria nos transmitiram o conhecimento e tanto tempo dedicaram à nossa formação. Sabemos que os desafios foram muitos, isso é verdade. E como foram? De repente, nossas aulas mudaram do presencial para o online. Vocês precisaram se adaptar em transmitir os seus conhecimentos por videoaulas. Alguns tiveram uma dificuldade maior com a plataforma, outros a internet não colaboravam. Mas como diz aquela frase popular, não bíblica, o cair é do homem, mas o levantar é de Deus. Foram muitos pedidos. E como foram? Professor, repete, por favor, travou aqui. Rapidinho, professor. E vocês, com toda a paciência, repetia quantas vezes fosse necessário. Ainda está apenas começando, mas nós sentimos preparados para enfrentar todos os obstáculos, graças ao apoio de vocês. E nós sentimos também honrados por ter aprendido com vocês. Esse novo normal colocou um distanciamento entre nós, mas acabamos entrando em suas casas. Conhecemos seus bichinhos de estimação. Lembrou, né? Conhecemos sua família. E mesmo diante, vocês entendiam o nosso olhar. Não há palavra para descrever, senão gratidão. Muito obrigado. Professora Ellen. La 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 la. Não estava aqui, não. Isso aí foi improvisado. Tem uma lembrancinha para a professora Ellen? A nossa companheira Fernanda. Entregaram a lembrança. Professora Ellen, foram dias difíceis. Mesmo com tudo o que estava acontecendo, a senhora, em cada aula, vinha com uma mensagem de paz. Uma mensagem de amor. Uma mensagem de carinho e de encorajamento aos nossos corações. Nós choramos, nós oramos, e nós cantamos online. Deixa eu respirar. Todos nós cantamos juntos. E com seu jeitinho doce e gentil, foi isso que nos impulsionou a chegar até aqui. Com a graça de Deus. Muito obrigado. Pastor André. Também tem uma lembrancinha para o senhor, pastor. Tem uma lembrancinha para o senhor.
O pastor não está muito bom hoje, não, que ele está tá de vermelho. Flamengo. O pastor André, com seu jeito extrovertido, junto com seu gato de estimação, que passava toda hora lá na telinha, ganhou esta turma de um modo que é difícil de explicar. Ensinando o Antigo Testamento de uma forma sobrenatural, no meio da aula, ele começava uma mentoria, mas de uma forma natural. Andrezinho do Realengo, assim se revelou para nós, Andrezinho do Realengo. Você não merece palmas, mas o Tocantins inteiro. Muito obrigado, pastor. Que Deus abençoe a vida do senhor. Nós não podemos esquecer da nossa professora Sarita. Não podemos esquecer. Também tem uma lembrancinha para a senhora. Tem. Muito obrigado pelo carinho, professora Sarita. O acolhimento e os esforços de não deixar as aulas pararem. E sempre prestativa com os alunos. Com seu jeito calmo, a voz mansa, nos acalmava. Sabemos que foram grandes desafios. Porém, você esteve junto conosco em todos. Muito obrigado. Nossa trajetória foi marcada por professores incríveis, como o professor Rodrigo, professor Edmar, obrigado por ter me passado. Professor Newton, também muito obrigado. Quem que eu estou esquecendo? Ah, Cris, também, Cris, obrigado por ter me passado. A Vilmara, também. Professora Gilza. Professora André. Ah, é, professora Lúcia Margareta. Ah, ali, professora. Muito obrigado. Tá. Professora Ellen. Marli também, não podemos esquecer. Muito obrigado. Deixamos nossos agradecimentos aqui, gente. Que Deus abençoe a vida de cada um. Mas, por fim, eu quero aqui encerrar com a frase da famosa escritora Cora Coralina. Diz assim, para os nossos professores: feliz é aquele que transfere o que sabe e aprende o que ensina. O saber se aprende com os mestres e livros. A sabedoria com o corriqueiro, com a vida e com os humildes. O que importa na vida não é o ponto de partida, mas a caminhada. Caminhando e semeando, sempre se terá o que colher. Muito obrigado. Bom dia a todos. Que a graça e a paz de Jesus esteja sobre as nossas vidas, amém? Rapaz, você lê pensamento, hein? Queridos, que alegria, que privilégio poder estar aqui nessa manhã celebrativa, como a gente tem ouvido desde o início. Nós estamos aqui felizes, nós estamos aqui celebrando. E essa felicidade tem um motivo, e por isso a minha primeira palavra é uma palavra de gratidão, palavra de agradecimento ao CIEM,
a estrutura, não apenas, mas as pessoas que aqui trabalham. A Sarita, preciosíssima demais. Querida. Marli, que nos conduziu nesse período tão difícil, né? Nos liderou. Aos colegas professores, a Cris, a todos que trabalham aqui, Valdecia, a todos que, de certa forma, contribuíram. E especialmente a vocês, pelo privilégio de me darem a honra de ser paraninfo dessa turma. Eu fico muito feliz. E muito feliz porque vocês cumprem a palavra, né? Porque eu disse que ia aprovar vocês, vocês iam me homenagear e vocês cumpriram. Brincadeira, não teve isso, não. Poderia ter tido, né? Não pensei nisso antes, mas não teve. Bom, eu quero saudar a todos, né? Com a graça e a paz de Jesus. E eu pretendo ser breve nesse momento de discurso, que na verdade é um compartilhamento. E eu gostaria de começar esse compartilhamento com vocês, e para vocês em especial, pelo fim. Então, a minha primeira palavra para vocês é parabéns. Parabéns. Parabéns porque vocês se esforçaram para estar aqui. Parabéns, pois, como Luciana disse, infelizmente alguns ficaram pelo caminho, mas vocês continuaram. Parabéns porque eu sei que foi difícil, foi muito difícil. Parabéns pela dedicação, parabéns por vencerem os desafios. Parabéns por vencerem as crenças autolimitantes. Parabéns por vencerem, talvez, palavras que diziam que vocês não conseguiriam, mas vocês conseguiram e vocês aqui estão. A formatura talvez tenha sido para vocês o momento mais almejado de toda essa caminhada aqui no CIEM. Penso que sempre imaginavam assim, ai, tomara que chegue logo, não vejo a hora, né? Senhor, para ti um dia como mil anos, então muda um dia aí, pelo menos. Mas aqui estamos, e louvado seja Deus pela vida de vocês. De fato, a formatura é a consumação de planos, de sonhos, de projetos, de expectativas, é o fim de um ciclo que vocês começaram e hoje estão encerrando, mas que certamente se desdobrará em outros ciclos, e certamente também o ciclo de vocês foi muito difícil. Eu lembro de algumas experiências, né? Porque vocês talvez achassem que iam vir aqui zoar os professores e ia ficar barato. Mas eu lembro dos momentos de oração involuntária, né, em que a cabeça caía no teclado, dos alunos, falou, nossa, que aluno espiritual, mas era sono. Eu lembro dos alunos comendo frango durante a aula, outro chocolate. É a dinâmica da vida online, né? Eu lembro do nosso estagiário de docência, o gato Olaf, que estava com a gente. Promessas de bolo que não foram cumpridas. Promessas de pão de queijo que não foram cumpridas. Mas espero que um dia seja. Mas, queridos, brincadeiras à parte, eu gostaria de começar pelo final, porque eu entendo que a formatura de vocês não é o fim, mas a formatura de vocês é o início. A formatura encerra um ciclo, mas inicia uma série de outros ciclos subsequentes. De maneira paradoxal, o que vocês experimentam hoje não é o fim, mas é a consumação de um tempo para o início de um novo tempo na vida, no ministério e no projeto de Deus para cada um de vocês. A chegada de vocês aqui no CIEM, a caminhada de vocês durante esses anos, cada dificuldade, cada vez em que vocês pensaram em parar, em que vocês pensaram em desistir, tudo isso constituiu esse primeiro ciclo. Mas tudo isso também servirá como lembrança de aprendizado para os próximos ciclos que vocês iniciarão. E brevemente nessa manhã eu gostaria de deixar especialmente para vocês, embora para todos nós, mas especialmente para vocês, uma fala do apóstolo Paulo, que penso que podemos compartilhar algumas lições que serão importantes e muito úteis para a vida de vocês daqui em diante. Na carta de Paulo à igreja de Filipos, no capítulo 2, nos versículos 12 e 13, especialmente na segunda metade do versículo 12, Paulo vai dizer o seguinte: trabalhem com afinco a sua salvação, obedecendo a Deus com reverência e temor,
pois Deus está agindo em vocês, dando-lhes o desejo e o poder de realizarem aquilo que é do agrado dele. Penso que esse texto traz para cada um dos irmãos uma dimensão do que vocês encontrarão após o CIEM. Quando nós olhamos para o que Paulo diz, quando nós escutamos essas palavras, nós podemos extrair algumas lições. E a primeira grande lição que eu gostaria de deixar como última, ou como uma das últimas que eu posso compartilhar com vocês, é quando Paulo diz para trabalharmos com afinco a nossa salvação. Permita-me os professores, especialmente os exegetas do Novo Testamento que aqui estão, em fazer uma interpretação extensiva desse texto e trocar a palavra salvação pela palavra vocação. Trabalhem a vocação com afinco. Trabalhem com afinco o ministério que Deus deu a vocês. Vocês foram salvos de salvos, foram vocacionados e por trabalharem com afinco estão aqui. Mas não acaba aqui. Continuem trabalhando com afinco. Continuem se dedicando com afinco ao cumprimento da vocação, ao desenvolvimento da vocação. Não acreditem que termina por aqui, não termina, está só começando. Não acreditem que Deus não tem mais nada para dar para vocês na seara acadêmica. Não, está só começando. Não acreditem que o ministério de vocês está travado ou preso ou restrito ao que vocês experimentam hoje. Não, está só começando. Continuem trabalhando com afinco a vocação de vocês. Nunca se esqueçam que esse dia de alegria só é possível ou só foi possível porque vocês trabalharam com afinco todos os dias de lutas que o antecederam. Trabalhem com afinco. É uma segunda lição, breve lição que eu gostaria de compartilhar com vocês. É que além de trabalhar com afinco, penso que vocês devem continuar na leitura do texto, porque Paulo diz, trabalhem com afinco a salvação, obedecendo a Deus com reverência e com temor. Cada um de vocês que não está se formando, mas olha para esses formandos, estão vendo a materialização de um ato de obediência. Em algum momento na história desses meninos e meninas, Deus lhes disse para fazer alguma coisa e eles obedeceram. Talvez o que diferencie vocês de muitos outros que também ouviram essa mesma voz de Deus, os conduzindo para algum lugar, os conduzindo a seguir uma direção, é o fato simples, porém fundamental, de que vocês decidiram obedecer à voz do Senhor. Só que não acaba aqui, porque nós precisamos continuar obedecendo essa voz todos os dias das nossas vidas. Talvez vocês não tivessem escolhido vir para cá. Penso que muito provavelmente não. Mas o Senhor os escolheu e vocês obedeceram. Essa obediência trouxe vocês a essa conquista. E na caminhada, meus irmãos, em que vocês iniciarem, quando descerem aquelas escadas para a vida, quando descerem aquelas escadas para a continuidade do ministério de vocês, quando descerem aquelas escadas e saírem pelo portão do CIEM, para o resto, entre aspas, de tudo que vocês têm para viver, a obediência precisa continuar fundamentando as suas escolhas, as suas decisões, os seus pensamentos. A obediência é um instrumento que Deus usará para conduzir cada um de vocês à plenitude da vocação. A vocação se trabalha, se desenvolve. Às vezes nós imaginamos que é como se fosse um pozinho mágico que Deus coloca na nossa cabeça e agora nós somos vocacionados, então tudo vai dar certo para a gente e a gente entra no fantástico mundo de Bob ou no mundo de Alice, no País das Maravilhas, mas vocês já aprenderam que não é assim que funciona. É a cada dia decidir obedecer, mesmo contra todas as circunstâncias. Mesmo quando uma pandemia parou o mundo, vocês continuaram decidindo obedecer. Mesmo quando todos disseram, por que você vai continuar nesse curso?
Não, o mundo parou, vamos parar também. Não, mas Deus me mandou fazer alguma coisa e eu quero continuar obediente. Que esse desejo e essa vontade de obedecer ao Eterno continue guiando a vida, o ministério, a família, a caminhada e tudo aquilo que vocês intentarem fazer na história de vida de vocês. O texto diz que nós precisamos trabalhar com afinco a salvação, no caso de vocês, a vocação. Precisamos obedecer ao Senhor com reverência e com temor. É essa obediência sabendo que vocês servem a um propósito muito maior do que vocês mesmos. E isso produz a reverência e o temor no nosso coração. Vocês não estão aqui para satisfazer a aspiração pessoal. Vocês estão aqui porque vocês sabem que vocês são parte de algo muito maior que Deus quer fazer nessa geração e onde Deus quer usar vocês. O texto continua e a partir do versículo 13, Paulo vai justificar isso e ele vai dizer: pois Deus está agindo em vocês, dando-lhes o desejo e o poder de realizarem. Uma terceira lição que eu gostaria de compartilhar com vocês, meus amados alunos e amigos. Deus é quem opera em vocês o querer e o efetuar. Talvez você tenha se perguntado ao longo da caminhada, o que eu estou fazendo aqui? Quando aquela semana de provas difícil, aquela semana em que você falava assim, professor, hoje eu não vou ligar a câmera não, porque estava o pó. Aquela semana em que os olhos estavam marejados de lágrimas e a gente do outro lado da tela queria dar um abraço, mas não podia. Naqueles dias difíceis, em que alguns passaram pelo luto, em que outros passaram por outras perdas, que alguns passaram por dificuldades físicas, naqueles dias em que você por si mesmo, ou por si mesma, diria, chega, para mim não dá, você continuou, e continuou porque é Deus quem opera o querer. Nunca se esqueçam de que o desejo de servir ao Senhor foi colocado no coração de vocês pelo próprio Senhor. Nunca deem ouvidos à voz que diz que isso é coisa da cabeça de vocês. A voz que diz, por que eu fui me meter nisso? Porque não foram vocês que se colocaram aí, foi o Senhor quem os colocou. E quando nós entendemos isso e nos apropriamos disso como uma verdade para a nossa vida, não importam as dificuldades, a gente continua, porque aquele que opera o querer, opera o efetuar também. A gente aprende à luz dos ensinamentos paulinos, especialmente nesse texto, que o desejo de se dedicarem ao ministério, de transformarem a vida de pessoas, de serem relevantes onde quer que Deus os plante, tudo isso passa pela escolha de vocês, mas tudo isso só é possível por uma ação divina. E se é Deus quem está fazendo, eu quero dizer para vocês, não tem motivo para temer, Ele vai completar a boa obra. Muitas vezes no ministério, a gente se pergunta, será que é para isso mesmo que Deus me chamou? Será que é nesse barco mesmo que Deus quer que eu esteja? Será que não fui eu que me coloquei nesse negócio, não? Nesses dias, quando eles chegarem, porque eles chegarão. Lembrem-se, o Senhor quem colocou o querer no coração. O Deus que coloca o querer é o Deus que faz o operar, e é por isso que vocês estão aqui. Porque ao mesmo tempo em que vocês decidiram obedecer, Deus lhes permitiu serem obedientes. Deus lhes forneceu todos os instrumentos, recursos, aptidões necessárias para que vocês fossem obedientes e pudessem dar fim aquilo que Deus determinou para cada um de vocês. E eu quero dizer para vocês, meus amados, nunca percam a sensibilidade de entender que é Deus quem está operando o querer e o efetuar. Quanto mais sensíveis vocês forem à voz de Deus, mais isso ficará claro, e mais fácil ou menos difícil será prosseguir na caminhada. Esse querer que Deus opera em nós não é um querer apenas
ideológico ou um querer apenas cognitivo, mas é um querer volitivo, é um querer opcional, é um querer tangibilizado pelas escolhas de vocês. As ações que vocês fizeram e as ações que vocês farão no ministério também são operadas pelo Senhor. E concluindo essa fala, à luz do ensinamento paulino, trabalhem com afinco a vocação. Continuem obedecendo ao Senhor com reverência e temor, porque vocês fazem parte de algo muito maior. Nunca se esqueçam que é Deus quem opera o querer e o efetuar na vida de vocês, para que vocês realizem o que é do agrado dele. Não é o que é do nosso agrado, mas é o que é do agrado dele. Muitas vezes na história de Deus descrita nas Escrituras, e nós passamos por isso algumas vezes nas nossas aulas, homens e mulheres de Deus precisaram fazer não aquilo que queriam, mas aquilo que entendiam que era do agrado do Senhor. Nunca fraquejem na hora de oferecer o Isaac, porque Deus sempre tem o cordeiro apropriado, melhor do que o nosso. Nunca se esqueçam de que tudo que vocês passaram é para que vocês fizessem aquilo que é do agrado do Senhor. O trabalho, a obediência, o querer e o efetuar levam vocês a um único propósito: agradar ao Senhor. A vocação de vocês deve levá-los a agradar a Deus antes de qualquer outra pessoa, porque é agradando ao Senhor que nós encontramos o verdadeiro contentamento das nossas vidas. Não é agradando a nós mesmos, não é agradando às outras pessoas, não é agradando a quem quer que seja, mas é agradando ao Senhor que nós encontraremos o contentamento ministerial, que vocês encontrarão o senso de realização e de pertencimento a algo grandioso no reino de Deus. Vocês entraram aqui, talvez não conscientes disso, mas entraram aqui para agradar a Deus. Vocês permaneceram aqui para agradar a Deus. E hoje vocês saem daqui para continuar agradando a Deus. Como disse no início, retomo o início para concluir. Olha um paradoxo aí. Parabéns. Parabéns por trabalharem com afinco. Parabéns por obedecerem. Parabéns por se permitirem serem alvos do querer e do efetuar de Deus. E parabéns por agradarem ao Senhor com a vida de vocês. A formatura não é o fim. A formatura é o início. E que vocês sigam como caminharam até aqui. Que Deus os abençoe. Amém. Compartilhamos a graça e a misericórdia do Senhor, porque elas estarão conosco em verdade e em amor. A graça e a misericórdia e a paz da parte de Deus Pai e de Jesus Cristo, seu Filho, estarão conosco em verdade e em amor. Senhor e soberano Deus, Diante de ti e de todos os que me ouvem neste momento, renovo meu compromisso de ser fiel a ti e ao teu chamado, vivendo e ensinando a tua palavra, para que o mundo creia que enviaste teu Filho amado, Jesus Cristo,
para conceder a todos vida abundante e eterna. E assim farei porque já estou crucificado com Cristo. E vivo, não mais eu, mas Cristo vive em mim. Amém. Vocês fizeram um compromisso agora. Vocês fizeram um compromisso agora, a gente ouviu e acreditou no que está no coração de vocês. Eu queria que vocês ficassem outra vez de pé, se vocês puderem. E o que a gente vai cantar aqui, na realidade, confirma o que aconteceu com vocês. Né? A gente sabe que vocês esconderam a palavra dele no coração de vocês, não foi isso? Foi isso. Vocês lavaram as vestes de vocês no sangue de Jesus, não foi isso? Concordam comigo? Ah. E vocês depois consagraram a vida de vocês ao Senhor. Ah. E depois vocês deram os dons e talentos que vocês têm para o serviço dele, não foi? Então, é esse compromisso que vocês vão continuar a cumprir, que vocês têm feito até agora, que nós vamos cantar nesse momento. E essa música fala que, assim como o fogo refina o ouro, vem tua obra em mim completar, até que o mundo possa ver tua glória em nós brilhar. É isso que ele quer de vocês, não é? Pastor André falou que o Senhor opera na vida de vocês, não é? Eu convido a congregação para ficar de pé e nós cantarmos juntos. A tua palavra escondi, guardada no meu coração, para eu não pecar contra ti, Senhor. A tua palavra escondi, minhas vestes no sangue lavei, e das tuas águas bebi, para ser uma oferta agradável a ti. Minha vida a ti consagrei. Meus dons e talentos são pra te servir. Meus dons preciosos são teus. Não vejo razão na minha vida sem ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como o fogo refina o ouro, vem tua obra em mim completar, até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilhar. Só os formandos. A tua
juntos com eles. Meus dons e talentos são para te servir. Meus dons preciosos são teus. Não vejo razão na minha vida sem ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como o fogo refina o homem, vem tua obra em mim completa, até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilha. Até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilha. Podem se assentar, por favor. Chegou um momento também muito especial. Estão me ouvindo? Chegou um momento também muito especial, né? A gente batalhou para recebê-lo agora, esse momento. E uma pequena observação assim, para ajudar. Vocês venham de máscara. Quando chegar aqui na hora da foto, tira a máscara. Não vamos falar nesse momento, só para não, para ficar melhor a foto, tá? Então, vamos seguir assim. Este ano, a União Feminina Missionária Batista do Brasil também vai estar presenteando aos nossos formandos com a edição do Manancial 2022. E aí, eu tenho que falar um pouco agora. Essa é a capa, né, a capa feminina, e essa daqui é a capa tradicional que a gente chama. Mas eu quero dizer para você que se você não adquiriu ainda o manancial, ainda temos. Então você vai ter a oportunidade de comprar, não hoje aqui, porque a nossa loja não está funcionando, mas as igrejas presentes aqui sabem que a União Feminina Missionária Batista do Brasil é uma instituição que trabalha, quais são os nossos recursos? Venda de literatura. Vocês podem imaginar o que aconteceu, quão duro, quão forte foi o impacto dessa pandemia em cima de nós? Muito forte. Porque as igrejas fecharam algumas, né? Pararam de se reunir presencialmente e aí deixaram de comprar literatura e nós estamos enfrentando um grande desafio. Então, igrejas que estão aqui, nós vamos pedir o apoio de vocês. Eu tenho pedido esse apoio onde eu passo, como diretora executiva da União Feminina do Brasil e agora diretora do CIEM também. Então, invistam na nossa literatura, isso é fundamental para que nós possamos continuar, né? Fechando aqui essa parte que eu não poderia deixar de falar, nós vamos passar agora para a entrega dos nossos certificados. Então, a professora Sarita vai estar entregando o certificado e eu estarei aqui para entregar o manancial de presente para os nossos alunos. Lembrem-se disso, tá? Vamos evitar de falar aqui, porque você vai tirar a máscara para poder tirar a foto, depois você coloca a máscara e volte para o seu lugar. Então, vamos... Som. Som. Nós vamos, então, agora passar a chamar, né, cada um. Eu peço que vocês fiquem em pé. E, à medida que eu chamar, vem aqui, pegue seu canudo tão esperado, tire a foto e siga para pegar o manancial. Eu vou chamar aqui agora, com muita alegria, Débora Fernandes de Maranhão de Carvalho Silva, da primeira Igreja Batista Boas Novas, em Governador Valadares, Minas Gerais. É para cá, é aqui. Eu vou roxo. Ah, é verdade, desculpa, eu li embaixo. Agora sim, Governador Valadares. Ah, Denise Sebastiane Rocha Alves Rodrigues.
Alves Lopes Rodrigues, Igreja Batista Boas Novas, Governador Valadares, Minas Gerais. Observação, esposo da Denise. Tivemos dois casais, né? Nessa turma, e foi um privilégio mesmo. Fernanda Cíntia Fernandes Dantas, Segunda Igreja Batista, em Mossoró. Luciana Cristina dos Santos Claudino, Primeira Igreja Batista em Parque Anchieta, Rio de Janeiro. Luiz Fernando de Carvalho Silva, da Primeira Igreja Batista de Nova Esperança, Belfor Roxo. Então, ele é o esposo da Débora, né? O segundo casal que essa turma teve. Maria Sueli Correia de Souza. Era da Primeira Igreja, não, Igreja Batista do Centenário, no Engenho Novo, Rio de Janeiro. Viviane Silveira de Oliveira, Igreja Batista também do Centenário, no Engenho Novo. Viviane de Souza Godói, Igreja Batista de Piam, Belfor Roxo. Vivi com I, que são duas Vivis, né? E aí, Vivi com I, Vivi com E, a gente fazia essa diferenciação.
Temos ainda, né, no curso de especialização em formação missionária, o nosso aluno Humberto Farias em absência. Ele não pôde estar presente hoje. Eu vou convidar aqui à frente, vou pedir para os formandos ainda continuarem de pé, e eu quero convidar o professor Rodrigo, o pastor Rodrigo, que está aqui conosco, que é professor, e nós convidamos para, nesta manhã, fazer a oração consagratória. Saúdo a todos os irmãos, com a paz de nosso Senhor Jesus. Parabéns aos formandos por essa grande conquista na vida de vocês, que Deus continue abençoando e usando poderosamente a vida de cada um de vocês. Vamos orar então, consagrando a vida dos formandos. Eu gostaria de pedir para que todos se colocassem de pé nesse momento e estendessem as suas mãos sobre os nossos formandos, e assim a igreja estará abençoando e consagrando a vida dos nossos irmãos. Santo Deus e eterno Pai, nesse momento tão especial na vida do CIEM, quando atravessamos momentos tão difíceis enquanto sociedade, o Senhor demonstra claramente que a vida continua, que a Tua palavra prossegue sendo proclamada e que vocacionados são levantados e se colocam, Senhor, à disposição do Teu reino para evangelizar, para educar, para abençoar vidas, Senhor. E nós somos gratos a Ti, Senhor, e consagramos nesse momento, Pai, a vida de cada um deles, esses homens e mulheres, que conforme foi dito aqui na mensagem pelo pastor André, que ouviram a sua voz, foram obedientes e continuarão, Pai, a obedecer o Teu chamado. Abençoe cada um desses educadores cristãos, missionários, servos de Ti, Senhor, e que possamos, Senhor, perceber na vida de cada um deles o Teu querer, o Teu efetuar, a Tua bondosa mão, Senhor, abençoando, caminhando com eles, instruindo, Senhor, no Teu caminho. Obrigado pela vida de cada um deles, e nós as consagramos nesse momento, no nome santo e precioso de Jesus. Amém e amém. Que Deus a todos abençoe. Podem se assentar e o grupo agora vai se apresentar.
Nós agradecemos a presença de todos aqui, muito obrigada. Eu quero agradecer a Igreja Batista Vargem Pequena, eu estava chamando vocês de Jardim, mas é Vargem Pequena, pela a pessoa da Gilza, com os músicos que estão aqui, que ano passado só não vieram porque a Gilza teve Covid, mas esse grupo está sempre nos abençoando nas nossas cerimônias de formatura. Muito obrigada, viu, de todo o coração, Gilza. Louvado seja Deus pela vida de vocês. Quero agradecer a Igreja Batista da Liberdade, que nos cedeu o Ricardo, que está aqui conosco, nos apoiando, nos ajudando. Obrigada, viu, Ricardo? Ricardo foi meu aluno na escola dominical. Eu quero agradecer o Alexandre, que esteve aqui nos apoiando também, ex-aluno. Quero agradecer a minha equipe aqui do Ciências. Acho que a nossa equipe é grande, né? Não é não. É uma equipe pequena. Quero agradecer a Deus pela vida da Cristiane, que está ali conosco, na sua gestação aí, mas ela não deixou de nos apoiar. Muito obrigada, Cristiane, Sarita aqui conosco, e o Felipe, que faz parte da nossa equipe também. Muito obrigada, e que Deus continue nos abençoando. E a todos vocês, muito obrigada. Então, a gente vai terminar essa programação falando da graça, cantando da graça do Senhor, né? Foi tudo sobre isso. Eu convido os formandos para virem aqui à frente, né? Ficarem diante da congregação e cantarem sobre essa graça maravilhosa do nosso Senhor. Convido a congregação a ficar de pé, nós vamos nos despedir daqui a pouco, né? Nós não estaremos mais juntos, e a gente agradece ao Senhor pela graça maravilhosa que foi derramada na vida de cada um. Somos filhos da graça de Cristo Jesus, graça do amor nos veio alcançar, graça que livra da morte e pecado, por ela nós fomos reconciliados, por ela nós somos reconciliados. Filhos da graça de Cristo Jesus, tirados das trevas pro reino da luz, assim somos santos, justificados, e um dia seremos reconciliados, e um dia seremos glorificados. Podem se assentar.